Olá, boa noite, sejam bem-vindos. Agora 8 horas 1 minuto, horário de Brasília. Eu sou Luiz Ernesto Lacombe. Você está ligado no Bradock Show pelo YouTube, pela rede social X, no arroba Bradock Show e também pela TV Flórida. Até às 9h30 da noite a gente está aqui. Aproveite para se inscrever no canal, para ativar as notificações, já deixar aí o seu like, o joinha, clicando ali na mãozinha com o polegar para cima. E, claro, para compartilhar o link desta live nos seus grupos de mensagem. A gente vai falar dos principais assuntos desta quinta-feira, 4 de abril de 2024. E comigo no programa hoje estão o Coronel Gerson Gomes. Boa noite, Gerson. Boa noite, Lacombe. Uma alegria estar com você de novo. Semana passada me escalaram ali para tentar te substituir ali no levantando as bolas para o pessoal cortar, mas olha, não é fácil, hein? Esse teu trabalho de comentar, controlar, é coisa para profissional. Mas foi legal, foi bom e estou aqui com o meu chimarrão de novo. Nada, foi ótimo. Eu vi, foi muito bom. Chimarrãozinho. Essa hora eu já suspendi o chimarrão, porque terminando o programa é uma correria para dormir logo, que amanhã o dia começa muito cedo. Vamos lá. Com a gente também, Douglas Garcia. Douglas, prazer revê-lo, mesmo que virtualmente. Boa noite. Boa noite, Lacombe, boa noite, Coronel Gerson. Prazer estar aqui com vocês, conversando, trocando essa ideia. Prazer revê-lo também. Saudades, espero que a gente consiga ter um conteúdo bem produtivo hoje. Vamos lá, Douglas Garcia, que eu recebi lá na época que eu tinha a opinião no ar na Rede TV, foi ao nosso estúdio, foi muito bom. E outro que também esteve comigo várias vezes lá na Rede TV, grande companheiro, grande delegado, grande parlamentar, deputado federal, delegado Palumbo. Delegado, boa noite, bem-vindo. Muito obrigado pelo convite, uma boa noite a todos, boa noite Lacombe, Douglas Garcia, sempre um prazer falar com você. Vamos lá, agora 8h03, horário de Brasília, primeira pauta. O governo de São Paulo anunciou o fim da Operação Verão, lá na Baixada Santista, que resultou na prisão de mais de 1.000 suspeitos. Mas tem jornalista, né, que diz que morreram nessa operação 56 inocentes, né? Sobre os policiais mortos, essa turma não dá bola. Falei outro dia aqui, sobre um levantamento feito já há algum tempo, sobre a quantidade de matérias na imprensa, que defendem as forças de segurança, que defendem maior punição aos criminosos. Elas representam 0,4% do total de matérias sobre segurança pública. É um absurdo. Coronel Gerson Gomes, vamos lá, começo com você. A importância dessas operações, a gente sempre fala que combate à criminalidade se dá em várias frentes. Mas essas operações, fazem parte dessa frente, não podem ser abandonadas de maneira nenhuma, Gerson. Verdade. O fato é que São Paulo hoje é o principal ponto do país de alternativa, de contraponto mesmo, de políticas públicas que mantém o ideal ou o programa do governo federal anterior. E o Tarcísio, como governador, ele acaba representando a continuidade de uma proposta que foi exitosa na área de infraestrutura que ele trabalhou e que ele reproduz em São Paulo também, mas também foi exitosa na área de segurança. Apesar de, inexplicavelmente, e diria até lamentavelmente, e eu posso até avançar e dizer que, do meu ponto de vista, é inadmissível que nós tenhamos, neste momento, o antigo ministro da Justiça, que é um delegado também da Polícia Federal, de tornozeleira eletrônica, o Anderson Torres, e tenhamos também o diretor da Polícia Rodoviária Federal do governo passado, o Silvinei Vasques, ainda preso. Apesar disso, nós sabemos que o Tarcísio, junto com toda essa equipe ministerial, ele obteve avanços muito grandes por essa sinergia dos ministérios trabalhando com políticas públicas, todas ali alinhadas com uma ideia de diminuir justamente a criminalidade, e os homicídios caíram absurdamente, as invasões, do MST, a paz ao campo retornou. E a gente percebeu que na área da segurança pública, esses avanços foram muito percebidos pela população e louvados, aplaudidos. Quando o Tarcísio assume o governo do Estado,
ele encontra um grande desafio, porque hoje a Baixada Santista, por exemplo, se tornou um local de disputa, de um hub importante de exportação, ou seja, do tráfico de drogas. Hoje o PCC ele se transforma num braço econômico muito poderoso, inclusive considerado pelos órgãos de inteligência, e hoje nós temos aí dois paulistas que conhecem essa verdade, e temos um deputado federal que conhece muito isso em São Paulo, vai poder nos ajudar, mas o fato é que na Europa, por exemplo, os órgãos de inteligência já consideram o narcotráfico brasileiro, esse braço principalmente do PCC, mas também não podemos desconsiderar agora o Comando Vermelho, esse braço do narcotráfico como a principal organização criminosa em valores, ou seja, em dinheiro que consegue ser movimentado de toda a América Latina, passando até mesmo os cartéis mexicanos, colombianos e até o famoso cartel dos sóis ali que pega alguns militares venezuelanos. Então, esses narco-estados hoje, que foram reconhecidos ao nosso entorno geopolítico, hoje São Paulo é o grande desafio de combate. Então, não tenha dúvida, Lacombe, é que o Brasil está torcendo para que São Paulo tenha êxito nessa guerra. E, por outro lado, dentro do debate político, nós temos os opositores dessa proposta do governo passado, que hoje representam, estão representados ali no próprio governo federal, muita gente aí torcendo contra e explorando essas agendas que nós já sabemos. Existe um povo ou uma parte do povo brasileiro que reconhece a necessidade de uma polícia exitosa, aparelhada, realmente equipada, treinada, bem paga, porque isso redunda em segurança pública, e outra parte da população que expôs essas ideias do desencarceramento, da punição relativa ou até mesmo das pautas que são defendidas por alguns partidos de esquerda, na qual o crime ou o criminoso é uma vítima da sociedade. Esse é o debate. São Paulo está no centro desse debate e eu, particularmente, torço muito pelo Tarcísio e por essa equipe que ele montou em São Paulo. Pedir desculpas ao pessoal que estava acompanhando pelo canal do Braddock Show no YouTube. O programa já entrou no ar, estava no ar na TV Flórida, também no YouTube e no Twitter, mas no canal, especificamente no canal do Braddock Show, a gente teve um probleminha técnico, já está resolvido, então normal já no ar, ao vivo, na TV Flórida, na rede social X, no arroba Braddock Show e também no canal do Braddock Show aqui no YouTube. Douglas, eu acho que o termômetro que a gente tem para perceber o sucesso do Tarcísio de Freitas e do Guilherme Derriti, também grande companheiro, fiz grandes programas, fiz live com o delegado Palumbo e Guilherme Derriti, programas bons, lives maravilhosas com os dois juntos, né? Para a gente medir esse sucesso é só olhar todos os ataques, né, que têm sido feitos ao Derriti, Douglas. Exatamente, Lacombe. Como, por exemplo, a esquerda aqui no estado de São Paulo, por intermédio do CONDEP, muitas pessoas não conhecem o CONDEP ele é o maior conselho de direitos humanos estadual que existe no Brasil. E o CONDEP entrou com uma representação contra o Derriti por intermédio dessas duas operações, a Operação Estudo e a Operação Verão, por falta de transparência, né? A desculpa que eles inventaram para fazer isso era a falta de transparência do governo Tarcísio, que é uma mentira. Eu acredito que a Operação Escudo e também a Operação Verão, elas devem ser louvadas, porque, afinal de contas, do que se trata, né, a Operação Verão? A esquerda, ela anuncia os quatro cantos, que é a mais letal desde o Carandiru, em 1992. De acordo com o jornal O Globo, a Operação Verão, ela seria uma ofensiva que se tornou uma espécie de segunda fase da Operação Escudo, que é mentira. Todo mundo que mora aqui na capital e que curte um pouco o final de ano na Baixada Santista sabe que todos os anos ocorre a Operação Verão na Baixada Santista. É uma ação conjunta entre as prefeituras e o governo do estado de São Paulo. As prefeituras oferecem lá hospedagem, alimentação, cuidados básicos para a higiene dos policiais militares, e o governo do estado oferece a mão de obra, né? Ou seja, os próprios policiais, o corpo efetivo dos policiais para fazer a segurança da população ali naquela região. Mas por que que a Operação Verão teve tanto destaque esse ano? Por que que teve tanto esse escândalo por parte da esquerda? Porque ela iniciou quando nós estávamos em plena Operação Escudo, ou seja, ela funcionou como se fosse ali uma extensão da Operação Escudo, né? Só lembrando que a Operação Escudo, ela teve início
em decorrência da morte do PM Patrick Bastos Reis, né, que ele foi morto covardemente na região da Baixada Santista em julho de 2023. E em dezembro desse mesmo ano, o governo Tarcísio anunciou aí a Operação Verão com reforço de 3 mil policiais militares em 16 municípios ali da região da Baixada Santista. Então aí ficou convencionado que se tratava de uma extensão da Operação Escudo, já que o objetivo da Operação Escudo ele foi justamente o combate ao crime através do reforço do policiamento ostensivo. E a Operação Verão, se a gente for olhar como ela ocorre todos os anos, ela é justamente um reforço do policiamento ostensivo. A tática usada nas duas operações foram basicamente as mesmas. Uma com foco em eliminar as ameaças do crime organizado e a outra com foco em trazer segurança aos turistas e habitantes. Mas uma coisa que me chamou bastante a atenção nessa operação, tanto a Operação Escudo como a Operação Verão, Lacombe, é justamente isso que o coronel estava falando, que a Baixada Santista ela entrou na rota do tráfico internacional de drogas. Ao longo da última década, o primeiro comando da capital ele passou a atuar na exportação de cocaína a partir do Porto de Santos. Isso não sou só eu que estou dizendo, isso é apontado por pesquisadores da Universidade de São Paulo, da Universidade Federal da ABC, como, por exemplo, a professora Camila Nunes, né, o próprio Ministério Público do Estado de São Paulo, por intermédio do Grupo de Atuação Especial de Combate ao Crime Organizado, o promotor Silvio Louberini, discorreu muito a respeito disso. Ou seja, a região da Baixada Santista, ela se tornou a galinha dos ovos de ouro do crime organizado. Então, eles vão reforçar ali naquela região uma maneira de impedir que os policiais possam atuar. Quando aumenta a criminalidade naquela região, consequentemente, aumenta-se também o número de policiais mortos, infelizmente, vítimas desse crime, né, que muitas vezes é protegido por núcleos de direitos humanos, como do Ministério Público aí perseguindo o Guilherme Derrit. Então, o governo do estado de São Paulo, quando ele teve essa reação por intermédio da Operação Escudo, ele se mostrou a única opção da população brasileira, a única opção estatal da população brasileira, de ver que o estado está tentando combater o tráfico internacional do crime organizado no Porto de Santos, ainda que indiretamente. Porque você não vê, por exemplo, uma atuação do governo federal. Você não vê uma atuação do governo Lula, né? E eles teriam jurisdição para atuar ali sim, porque a gente está falando do Porto de Santos por intermédio do Ministério de Portos e Aeroportos, por intermédio do Ministério da Justiça e Segurança Pública. O Portos e Aeroportos poderia atualizar, por exemplo, utilizando a Guarda Portuária. Por que a Guarda Portuária não tem uma operação nesse sentido para poder proteger a população ali daquela região do combate ao tráfico internacional ali naquela região, a própria Polícia Federal? Não, a gente vê isso vindo por parte do governo Tarcísio, do governo do estado de São Paulo, né, que apesar de estar atuando para proteger a população naquela região, para enfraquecer o crime organizado naquela região, tem sim indiretamente também atuando para combater o tráfico internacional de drogas, coisas que o governo Lula não está preocupado. Enquanto você vê aí o governo Tarcísio trabalhando extraordinariamente para isso, o Lula está preocupado em, sei lá, mostrar a meia dele da Frida Kahlo, Lacombe. Bom, daqui a pouco a gente vai falar sobre o Ricardo Lewandowski também, que de segurança pública não entende absolutamente nada, nem da área jurídica, né? mas da área de segurança pública, com certeza não. Douglas, espero que você volte rapidamente à carreira legislativa. E, delegado Palumbo, depois eu peço ao senhor que dê uma olhadinha no chat, ou o meu amigo André Marchioli, seu assessor. Tem muitas mensagens aqui elogiando seu trabalho no parlamento, muita gente deixando mensagem com elogios. E como o Douglas falou, delegado, a morte dos policiais, elas parecem não comover, né? Os jornalistas, que tentam de tudo para idolatrar bandido e ignorar e considerar que as mortes dos policiais não têm nenhuma importância, né? O senhor, mais do que ninguém, conhece bem essa área de segurança pública. Como disse, o combate à criminalidade se dá em muitas e muitas frentes e a gente precisa realmente de ter assim, a valorização das forças de segurança, né, delegado? Exatamente isso. Eu esperei mais de duas décadas para ter um governo firme e forte igual o do Tarcísio. Para quem conhece aquela região da Baixada Santista, aquilo lá estava se transformando num mini Rio de Janeiro, onde as pessoas iam, por exemplo, Guarujá, onde passava por baixo de um túnel, e ali as pessoas, os bandidos, acabavam fazendo assaltos, inclusive com fuzis. E esse pessoal dos direitos humanos que ficam questionando, tanto o secretário Derrit quanto o governador, nenhum deles ligou para a dona Cláudia Reis.
Eu converso com a dona Cláudia Reis, falo com ela quase que semanalmente pelo WhatsApp, pergunto se ela está precisando de alguma coisa. E eu sempre pergunto para ela, alguém ligou para a senhora oferecendo algum tipo de ajuda? Ela, não, nunca ninguém me ligou, parece que meu filho era um número, ele se foi e a gente fica com a dor. A criminalidade se combate dessa forma mesmo. Bandidos armados com pistolas, com fuzis, tem que ser combatido com força. Esse papo aí da esquerda de que tem que humanizar e tem que deixar o ladrão solto, como eu já ouvi, inclusive de parlamentares, falaram, tem que colocar a tornozeleira porque a cadeia está cheia. Existe uma coisa chamada livre-arbítrio. O bandido cometeu o crime porque ele quis. O Brasil é um país pobre. E a gente não pode colocar a criminalidade nas costas da condição social das pessoas. Porque se fosse assim, mais de 80% da população brasileira seria de criminosos. E não é, muito pelo contrário. Aliás, essas pessoas que moram em periferia, que moram nessas áreas dominadas pelo tráfico, a imensa, a gigantesca maioria é formada por gente de bem, que é sufocada pelo tráfico de drogas, é subjugada pelo tráfico de drogas, e muitas vezes coloca essa população para ir contra as forças de segurança. É engraçado que esse mesmo governo que critica, e hoje voltou ao governo federal, eles ficaram mais de 10 anos e não fizeram absolutamente nada. E o PCC, ele cresceu inclusive naquela época. O PCC, infelizmente, é aqui de São Paulo e é fruto do PSDB, que não combatia a criminalidade como deveria combater. Eu posso citar um exemplo. A Rota foi recebida a tiros, mataram um policial de Rota na Paraisópolis, ela foi até lá e depois ela acabou matando um bandido. O então governador da época ligou para o comandante e ordenou que ele saísse de lá. Agora não. Agora nós temos um governador firme, que ao invés de mandar a sua polícia recuar, ele manda a sua polícia ir para cima do crime, que é o que tem que ser feito mesmo. Como é que você vai convencer uma pessoa que atira de qualquer jeito, que mata um pai de família, que está armado com um fuzil, que atira numa policial feminina com um fuzil pelas costas? Como é que a gente vai desarmar essas pessoas? Com combate. A polícia não busca o confronto. E eles falam muito, criticam muito essa operação no verão. Mais de 119 armas apreendidas, mais de 2 toneladas de drogas apreendidas, mais de 1.000 presos, 438 procurados, salvo engano. Então, para mim, a operação é exitosa e eu espero que o governador Tarcísio continue firme e que não esmureça diante de críticas que não levam a nada a não ser atender um viés político e ideológico da esquerda, que não está preocupada com o cidadão, não está preocupada com a vítima, está se preocupando com bandidos e talvez porque hoje no Brasil tenha quase 900 mil presos e as famílias dele, muitos deles votam também lá com. É difícil. E a gente sempre fala aqui, né? O combate à criminalidade ele envolve punição, né? Isolar esse criminoso, que, como disse o delegado Palumbo, ele faz uma escolha. A culpa não é da sociedade, é uma responsabilidade individual. E Gerson, a questão toda é essa. A gente tem muitos benefícios para os presos, progressão de pena. Agora, vamos falar da saidinha, que o Congresso foi lá e aprovou o projeto que põe fim. A saidinha, exceto naqueles casos em que o preso está em semiaberto e está estudando e tal, mas aquelas saídas em datas festivas, em feriados, para visitar a família, isso aí acabou, segundo o Congresso, mas o Lula está lá, né, sem saber o que faz, pensando se veta integralmente, se veta parcialmente. Né, e a gente fica bem assustado, mas sabe, né, Gerson, que pelo menos o Congresso está ali pronto para derrubar qualquer tipo de veto que mexa nesse projeto, que é um projeto muito importante para o Brasil. É importante a gente lembrar que quando houve a aprovação desse projeto, a esquerda não teve sequer a coragem, a ousadia de votar, porque é um tema que quase que reúne a unanimidade da indignação da população, particularmente nas datas que são escolhidas, e muitas e muitas vezes nós não percebemos, do Dia dos Pais, Dia das Mães, os feriados
mais importantes do país, onde as localidades próximas dos presídios percebem bem o impacto dessas saídas que são feitas, lamentavelmente, dentro de uma política de, certa forma, impunidade, em que muitas e muitas vezes a comunidade sofre a consequência daqueles que sequer retornam depois das saidinhas. Então, é importante a gente entender que a sociedade já está, eu posso dizer, já saturada com esse assunto, porque esse é um assunto que vai indignando não somente a questão das visitas íntimas, né, da imposição de uma série de situações que a guisa de defenderem os interesses humanos, na verdade, trabalham contra o próprio sistema prisional. Veja que no Brasil, a própria progressão de pena, etc., ou posso até dizer que a soma das penas, eu gosto muito do exemplo do governador do Rio, né? Nós temos um governador do Rio com praticamente 400 anos aí de prisão, já com todas as penas, mas o nosso código de processo e o nosso código penal, ele, infelizmente, ele trabalha com a ideia de que o tempo máximo de prisão acaba sendo 30 anos. Então é interessante que, embora emblematicamente nós tenhamos presos condenados há muitos anos, na verdade, essas penas vão sendo acumuladas e as saidinhas, as progressões de pena e até mesmo o caso agora da impunidade levando para o Supremo Tribunal Federal para descondenar o presidente, criando uma jurisprudência de trânsito em julgado para todo e qualquer preso que tenha dinheiro. Ou seja, nós hoje no país somos realmente uma sociedade da impunidade. Isso para os operadores do direito e para os operadores da segurança pública é terrível. Então, meus aplausos para a decisão do Congresso Nacional. Eu tenho certeza que o Lula vai fazer ali um veto parcial para tentar jogar para a torcida ali, pelo menos para os movimentos de esquerda, mas acho muito difícil que isso seja palatável, essa articulação passe no Congresso Nacional. Pode-se estabelecer alguma exceção ali, mas eu creio que, ou seja, a mensagem principal foi do Congresso Nacional: baixa impunidade. Douglas, e tem um duplo padrão, né? Porque a gente soube hoje que o Alexandre de Moraes negou a progressão de pena para o Daniel Silveira. O advogado Daniel fez os cálculos, considerou que ele já tinha cumprido lá o estabelecido em lei para progredir de regime, os 16%, Alexandre de Moraes rebateu, disse que não, tem que ser 25% no caso dele, e ainda multou o advogado Daniel por repetidos pedidos à corte. E aí a gente lembra do caso do Cristiano Zanin com Lula, que fez repetidos e repetidos e repetidos pedidos à corte, né? E até que levou às lágrimas o Gilmar Mendes e até que conseguiu a anulação das condenações do Lula. Então tem isso também, né? Não, eles são super a favor da progressão de pena, da saidinha, né, da ressocialização, que eles falam tanto, dependendo, né, de quem estiver ali atrás das grades, Douglas. Exatamente, Lacombe. A esquerda, na sua maior hipocrisia, é abrir a boca para querer falar de direitos humanos, quando, na verdade, o Brasil, em tempos muito recentes, viu um campo de concentração sendo formado, centenas de pessoas presas dentro de um calabouço, as pessoas não podiam ter acesso aos advogados, as pessoas não conseguiam ter acesso a inquéritos, as pessoas estavam sendo presas, as pessoas não conseguem ter uma individualização da pena, né? Então, assim, é hipocrisia pura. Agora, uma coisa bastante que chama a atenção do discurso feito pelo coronel é que isso me parece que é um jogo de cartas marcadas, né? Porque o final disso todo mundo já sabe onde vai dar, né? Se o Lula aprova, sanciona, ainda que parcialmente, esse projeto de lei da saidinha, ele vai parar no Supremo Tribunal Federal, que a OAB aqui, ó, o Conselho Federal da OAB já apontou um parecer com a inconstitucionalidade do projeto. Quer dizer, então, hoje você tem no Congresso Nacional, na Câmara dos Deputados e no Senado da República, em ambas as casas legislativas, uma comissão específica para tratar a respeito da constitucionalidade do projeto. O deputado o delegado Palomo está aqui, não vai me deixar falar besteira. Para tratar da constitucionalidade do projeto. Para que a gente tem hoje, então, a casa legislativa, onde tem que ressoar a voz do povo, funcionando
quando a gente vai ter à disposição a OAB para dizer que uma lei é inconstitucional e já lá vai atrás do Supremo para querer derrubar aquilo ali? Tá entendendo? Então, assim, é um absurdo isso que está acontecendo. Me parece um jogo já de cartas marcadas. Eu acho que o Lula, ele não vai ter essa cara de pau de vetar esse projeto. É, assim, é inadmissível. Acho que até para eles tudo tem limite, né? Então, acho que ele pode vir um veto parcial, mas pode ser derrubado por intermédio do Supremo Tribunal Federal, agora que foi apontado essa inconstitucionalidade por parte da OAB. E isso não encontra, dentro da população brasileira, nenhum tipo de apoio. Nenhum apoio. A Saidia não tem apoio nem em classe social nenhuma. O delegado Palomo estava falando aí a respeito das pessoas que moram na periferia. Eu nasci e fui criado na periferia, na zona sul da cidade de São Paulo, chamada Buraco do Sapo, não sei se os senhores conhecem. Eu nasci e fui criado, eu fui eleito ainda morando lá na favela. E eu ainda vou até lá hoje para visitar meus amigos, visitar alguns parentes meus. E eu vejo todo final de ano, passam os moleques lá com a moto sem capacete, tirando giro, fazendo barulho com aquela desgraça daquela tornozeleira eletrônica, andando para cima e para baixo, fazendo um inferno. Mas esses caras estão aqui aí enchendo o saco, não é possível. E outra, depois que passa essa temporada aí, metade some, tá entendendo? Não se apresenta de volta ao tribunal, é um absurdo. Isso não encontra apoio dentro da favela, não encontra apoio dentro de classe média, não encontra apoio em canto nenhum. Isso aí só encontra apoio dentro do Núcleo de Direitos Humanos da USP, tá entendendo? Do Transforma MP do Ministério Público do Estado de São Paulo, lá na redação da Veja, da Globo. Mas na população do Brasil real isso não tem apoio nenhum. Então os senhores estão absolutamente certos. Da Kombi. Delegado, em relação ao Congresso, acho que não há preocupação pela votação expressiva que teve esse projeto, a aprovação desse projeto do fim das saidinhas, tanto na Câmara quanto no Senado. Uma pequena modificação no Senado, que foi aceita pela Câmara, mas o projeto teve uma votação bem expressiva. Agora tem essa preocupação que o Douglas Garcia trouxe, né, da judicialização mais uma vez. O senhor ali no Congresso Nacional, na Câmara dos Deputados, como é que o senhor se sente vendo a Suprema Corte usurpando, né, o que seria o dever ali, o trabalho do Legislativo, delegado? Olha, eu lamento que a votação não tenha sido nominal, porque eu ia tirar uma foto do painel e expor os deputados que sempre vão contra retirar benefícios de preso. Sempre. São sempre os mesmos. E pessoal, todas as vezes que tem um projeto para aumentar a pena, para retirar benefício, eles orientam os seus deputados a votarem não, a votarem contra qualquer derrubada de privilégios para preso, para criminoso. O Lula ele pode até vetar, mas ele tem que se lembrar que isso volta para o Congresso numa sessão conjunta, isso aí pode ser derrubado e vai ser derrubado. Porque o Congresso Nacional, os representantes do povo, eles atenderam os anseios da sociedade. A sociedade não quer isso. Eu me lembro quando eu estava no GOI, 20 anos atrás, Grupo de Operações Especiais, e eu já falava nas minhas entrevistas. Natal, Réveillon, Dia das Mães, Dia dos Pais na cadeia. Não cometa crimes. Essa deve ser a regra. E assim deve ser a regra. Teve livre-arbítrio, cometeu crime porque quis. Na última saidinha, aqui no estado de São Paulo, tivemos uma mulher estuprada. Tem pessoas que morrem na mão desses bandidos. Alguns saem com missões. E aí esses especialistas de segurança, de gabinete, de ar-condicionado, falam, não, mas apenas 5% não volta. É muita gente. É muita gente. Nós temos que preservar a sociedade. Uma mulher não teria sido estuprada se não tivesse a saidinha. Mães não estariam enlutadas se não tivesse a saidinha. Pessoas não perderiam seus bens se não tivesse a saidinha. Tem outros projetos que tendem a avançar, como, por exemplo, a progressão de regime. Eu tenho uma amiga, Ana Carolina Oliveira, mãe da Isabela Nardoni. Depois que saiu o seriado na Netflix, eu acabei me aproximando dela, nós nos tornamos grandes amigos. E todos os dias ela chora a ausência da pequena Isabela Nardoni, que foi defenestrada pelo pai e pela madrasta, e agora, às vésperas dela completar 4 anos de idade, o Alexandre Nardoni vai ganhar a sua liberdade. Que país é esse? Que justiça é essa aonde um pai joga a criança pela janela, a outra mata os pais a pauladas, e está aí, livre
e solto. Enquanto a Ana Carolina Oliveira vai carregar para o resto da vida a dor da pequena Isabela Nardoni. Então, eu sempre penso em vítima. Eu sempre penso em cidadão do bem. O bandido, ele tem livre-arbítrio. E bandido tem medo de duas coisas. Ser morto pela polícia ou então de leis pesadas. Porque todas as vezes que eu efetuei prisões, e ainda hoje, quando acompanho operações policiais, nas minhas folgas, no meu recesso, eu pergunto para os criminosos, principalmente para os menores de idade. Se você tivesse 18 anos, você ia cometer crime? Não, eu já ia sair, eu quero sair com 18. E você que é maior de idade, peça que ia pegar uma pena de tráfico de droga de 20 anos de cadeia, de jaula, e num roubo, por exemplo, você ia cometer crime? Claro que não, senhor. Então, ele sabe que a lei é frouxa, ele sabe que tem audiência de custódia. Quando eu estava no GOI, na Divisão de Operações Especiais, eu cansei de ir na corregedoria me explicar porque vagabundo, criminoso, reclamou de mim na audiência de custódia. E aí, o juiz não tem o mesmo rigor, muitas vezes, com o bandido. Por que que também não indicia ele por denunciação caluniosa? Porque a maioria dessas denúncias são infundadas. Por que que sempre o policial? O policial, ele vive de bico. Um dia que você manda ele para a corregedoria para se explicar sobre isso, ele perde um dia de bico. Então, o policial é sempre punido. Sem falar que nós vimos agora, 2, 3 meses atrás, salvo engano, uma juíza oferecendo um cafezinho para o preso. Uma juíza colocando um casaquinho no preso, porque perguntando se ele estava com frio. E a gente vem falar de justiça? Não. O Brasil é muito injusto. A justiça é cega, mas as injustiças são muito visíveis. É, essa audiência de custódia tem que acabar também. É uma audiência de proteção ao bandido, né, e de tentativa de incriminar sempre o policial. É totalmente absurda. Não há a menor condição de levar isso adiante. E eu me lembro muito bem, escrevi um artigo para a Gazeta sobre isso no fim do ano, naquela saidinha de fim de ano ali, de Natal e tal. Eu me lembro, pelo menos, de cabeça, assim, de 2 assassinatos. Um assassinato em Campinas, uma mulher foi assassinada num hotel em Campinas, e um assassinato em Brasília. Um preso saiu, foi liberado para saidinha, né? E como ele não tinha recebido visitas da companheira, da mulher dele, foi lá e conseguiu uma arma. Você veja, o cara sai, né? Essa saidinha temporária, na mesma hora pega uma arma, vai lá e matou. E houve outros casos, eu me lembro desse artigo que eu escrevi, várias situações. Então, audiência de custódia, progressão de pena, saidinha, isso tudo tem que, aos poucos, a gente tem que eliminar isso tudo, porque criminalidade com impunidade só gera mais criminalidade. É, bom, e o PCC está em guerra, né? Está em guerra interna entre os seus integrantes. Isso envolve o assassinato e desaparecimento de vários integrantes dessa facção. O Marcola, que teoricamente ainda é aí o grande chefe, do PCC, está preso desde 1999, parece que vai perder a influência, mas, Gerson, é aquela história, né? Que eu quero que briguem, quero que se matem, né? Porque, meu Deus, como combater? Aí é outra questão, e tem o Lincoln Gaquia, né, do GAECO, que é um procurador que realmente faz um trabalho brilhante no enfrentamento do PCC especificamente, né? Porque é uma situação muito complicada, as facções criminosas, o enfrentamento das facções criminosas, e aí também tem várias leis que podem ser discutidas depois o Douglas e o delegado Palum podem falar, também para aumentar a pena de quem é ligado à facção criminosa, Gerson. Eu novamente quero ressaltar a importância da política pública do Estado de São Paulo para o resto do país nesse momento em que o PCC está nesse tipo de momento de inflexão, podemos dizer assim. O que acontece, basicamente, é que aquilo que nós tínhamos no Rio de Janeiro, que eu e você, Lacombe, conhecemos muito bem, era caracterizado como o estado da arte do crime desorganizado. Já o PCC era o oposto, era a referência no Brasil do que se conhecia como crime organizado. E por que que havia essa diferença, essa distinção? Porque em São Paulo, de uma forma ou outra, se organizou um esquema criminoso no qual havia uma certa estratégia que era emanada dos presídios, mas com uma logística muito bem feita. Infelizmente, eles penetraram tanto na política quanto na justiça,
já tinha, por exemplo, o roubo de carga em São Paulo era muito sofisticado, porque ele já era feito dentro de uma rota com a carga já vendida ou para uma rede de supermercados ou até para farmácias, quando era alguma carga nesse sentido. A própria sofisticação do roubo de veículos em São Paulo também seguiu uma lógica de muito mais organização. O Rio de Janeiro, não. O Rio de Janeiro era uma confusão entre facções criminosas que se digladiavam e brigavam ali por território. Depois, parte da polícia e até do bombeiro e até de militares da reserva começaram a fazer segurança nos seus bairros e também se locupletaram e também ingressaram ao crime. Então, hoje, no Rio de Janeiro, existem 4 facções criminosas, porque as milícias elas entraram. Só que o que a gente via no Rio, de você perceber o crime armado de fuzil à luz do dia, isso não acontecia em São Paulo. Em São Paulo, o crime era muito mais sofisticado. No entanto, hoje, com essa divisão do PCC, nós já vemos 2 fenômenos acontecendo. Um, as lideranças mais jovens, que estão muito mais interessadas em ganhar dinheiro, em curtir a vida, já não se submetem à hierarquia do pessoal mais antigo do PCC. E essas lideranças mais jovens, o olho cresce porque é muito dinheiro envolvido e a única coisa que os mantém ainda dentro da estrutura não é mais aqueles valores da antiga bandidagem ali, que tinham aquela ideia de paz, de justiça. Por incrível que pareça, havia uma ética, viu, Lacombe, entre eles ali. E por isso que em São Paulo você via que a bandidagem evitava o confronto. Mas no Rio de Janeiro, essa confusão, essa bagunça, ela fazia com que a população tivesse que se acostumar, por exemplo, com armamento pesado sendo utilizado à luz do dia. E isso em São Paulo nunca foi admitido. No entanto, agora, na Baixada Santista, nós já temos bairros onde há fuzis sendo vistos à luz do dia. Isso não pode acontecer. O Tarcísio, ele conhece bem. Ele não só conhece porque ele esteve lá as primeiras missões no Haiti, que foram as missões que tiveram que fazer a pacificação em Cité Soleil. Ele conhece e sabe a importância da segurança para que a própria política pública em outras áreas de assistência social, de educação, de saúde, possam chegar à população mais pobre. Eu tenho certeza que ele está ciente disso. Esse momento do PCC, ele é crítico, porque não só o Comando Vermelho tenta se aproveitar desse racha e se associar a algumas dessas lideranças que estão partindo, como também lá no norte do país hoje a situação está insustentável, porque eles não fazem só o tráfico de drogas, eles foram para a prostituição, também para o garimpo ilegal. Então, há muito mais coisa envolvida do que simplesmente um jogo de poder. O que nós temos hoje é um grande desafio às políticas públicas que estão feitas em São Paulo e que vão irradiar para todo o país. Se São Paulo colapsar, olha, o Brasil todo começa a experimentar o que a Colômbia viveu há 20 anos atrás, o que o Equador está vivendo hoje, com os cartéis colombianos ali invadindo, o que o México está vivendo hoje. Queira Deus que a política pública em São Paulo não arrefeça e que o Tarcísio e que o próprio Derrite e que os próprios policiais de São Paulo, a Polícia Civil, a Polícia Militar e a população apoiem essa política de segurança pública de São Paulo. O Brasil depende disso. Eu passei 10 anos no meu início de carreira como jornalista cobrindo operações policiais em favelas do Rio. Também estive uma vez na favela Nordeste de Amaralina, em Salvador, numa reportagem. Eu já estava no esporte nessa época, no Esporte Espetacular. Fui fazer uma reportagem sobre academias de boxe ali na favela de Nordeste de Amaralina. E tanto em Salvador quanto em todas as favelas do Rio de Janeiro em que eu estive, a gente via sempre traficantes ostensivamente armados. Aqui em São Paulo, na minha época de Band, eu estive em Paraisópolis e Heliópolis, né? Heliópolis, que é aquela bem grande, né? Tem até shopping center, centro comercial. Não vi ninguém armado. É realmente mais discreto, pelo menos era, quando eu cheguei a São Paulo em 2019. Agora, Douglas, como é que se combate facção criminosa? Porque a gente está falando aqui de diminuir a criminalidade, e esse é um problema que só tem se agravado. E com o governo federal que a gente tem, obviamente a preocupação aumenta.
Lacombe, é impressionante isso que o coronel Gerson falou. Ele foi bastante cirúrgico quando disse que se o estado de São Paulo cair com relação à questão de segurança pública, isso aqui vai se tornar um narco-estado à la Colômbia, o que acontece na Colômbia. É, mas a sua pergunta, eu acho que a gente tem que fazer ela não de baixo para cima, mas de cima para baixo. Acho que quando a gente fala sobre crime organizado, a primeira coisa que vem na mente do cidadão é bandidos dentro da favela se reunindo para saber como é que eles vão fazer para cometer um certo justiçamento ou resolver qualquer tipo de problema dentro de uma periferia, mas não é isso. O crime organizado, aqui no estado de São Paulo, principalmente aqui, o primeiro comando da capital, eles estão tão consolidados, mas tão consolidados, que até mesmo as instituições você vê um resultado proativo a respeito de suas ações. Exemplo, o crime organizado aqui no estado de São Paulo, eles colocam jovens nas universidades para poder aprender, por exemplo, direito. Eles saem da universidade com bacharelado em direito, já propenso a prestar um concurso público para assumir um cargo em comissão também, ou um cargo efetivo, e assim atuar a favor do crime. E então você tem dentro disso, dessa atuação do crime organizado, dentro das próprias instituições, o que seria legítimo, uma atuação legítima, está sendo, de certa forma, utilizada para conseguir beneficiar o crime. A minha atuação enquanto deputado estadual na Assembleia de São Paulo, eu trabalhei em duas frentes. Eu trabalhei na Comissão de Segurança Pública e na Comissão de Direitos Humanos. Eu adorava ir na Comissão de Direitos Humanos, fazia questão de fazer quórum na Comissão de Direitos Humanos, porque eu combatia justamente esse tipo de gente, esse tipo de atuação. Eu ia, convocava membro do CONDEP, convocava membro do Ministério Público, convocava gente que fazia parte de núcleo XYZ. Mas eu acho que hoje o principal problema, quando a gente fala sobre esse aspecto de defesa muito forte aos bandidos mesmo, institucionalmente falando, a gente pode aqui apontar, por exemplo, o Transforma MT, que é um núcleo que existe dentro do Ministério Público do Estado de São Paulo. É engraçado isso daí, porque assim, de um lado você tem o Transforma MP atuando com alguns promotores de justiça, e nas salas vizinhas você tem o GAECO, né, que é o Grupo de Atuação Especial de Combate ao Crime Organizado, né, também atuando basicamente todo mundo no mesmo prédio. Então, acho que se a gente for começar a falar no combate ao crime organizado, a gente tem que começar de cima para baixo, pegando aqueles que, procurando, lógico, né? Não dá para a gente chegar, apontar, falar, fulano de tal faz parte do crime, Deucrano de tal, não, mas, lógico, se a gente for analisar a forma com que eles estão trabalhando em defesa, por exemplo, de projetos como o projeto da Saidinha, né? Não, a gente não quer o projeto da Saidinha, quem não quer o projeto da Saidinha? Quem é que está atuando para isso? Quem é o promotor de justiça que deu o parecer pela inconstitucionalidade dentro do Ministério Público do Estado, do Ministério Público Federal? Qual é a instituição que está trabalhando junto a determinadas autoridades? Então, acho que se a gente for começar a analisar por parte disso, a gente consegue criar aí um fio que exemplifica bastante aquilo que eu estou dizendo. Durante o meu mandato na Assembleia, eu dei de cara com muitas pessoas, né, que... não pude ali dizer, olha, fulano de tal está trabalhando lado a lado com crime. Lógico que não, mas eu pude, de certa forma, conseguir perceber de perto a profundidade do problema que o crime organizado fez o estado de São Paulo chegar. E olha, acho que a única alternativa que a gente tem mesmo para conseguir superar isso daí é tendo um governador com a caneta forte. Porque o coronel Gerson falou a verdade. O estado de São Paulo está resistindo. A gente vai um governador com a caneta forte, como a caneta que o Tarcísio está utilizando hoje, a gente consegue suplantar esses problemas, Lacombe. Delegado Palombo, sobre isso que o Douglas falou, eu entrevistei o procurador do Ministério Público de São Paulo, da GAECO, o Lincoln Gaquia, 3 vezes, se não me engano, e ele falava sobre isso, porque a facção criminosa banca ali os estudos, forma advogados para defender os integrantes da facção. E ele disse que o PCC já está aí há muito tempo, né, patrocinando campanhas de vereadores, se metendo em prefeituras, porque tem sempre aquele jogo de licença para operação de linha de ônibus, eles estão se metendo nisso. O Lincoln Gaquia, na última vez em que eu o entrevistei, ele disse que no Congresso Nacional ele ainda não tinha informação de ninguém diretamente bancado e ligado ao PCC especificamente. O senhor
com esse olhar de policial, sem querer comprometê-lo. Acha que isso está correto? Que eles estão metidos aí em câmaras municipais, em prefeituras, ainda não chegaram ao Congresso Nacional? Ou o senhor ali já teve tempo suficiente para identificar um ou outro que, opa, esse aqui, como disse o Douglas, por que é que está defendendo sempre bandido no Congresso Nacional? Será que essa pessoa está só realmente falando de direitos humanos e acreditando nisso, ou ela está ali de olho em algo mais, delegado? Não, eu acredito que eles estão em todos os setores. Não é só na vereança e prefeitura que eles estão, não. Eles têm dinheiro para bancar candidato. E campanha se faz com dinheiro. Ou você é muito famoso, ou você tem uma rede social gigantesca, ou você tem muito dinheiro. É por isso que a gente vê sempre os mesmos se elegendo, porque geralmente os donos de partido fazem a chapa e já sabem mais ou menos quem é que vai ganhar. Agora, a segurança pública, de forma geral, e não é só São Paulo que está agindo bem, não, nós temos que lembrar do Caiado também, em Goiás, está fazendo um bom trabalho lá. O ele também não alivia para criminoso também, não. Não alivia para vagabundo, não. Agora, são dos três órgãos, dos três poderes. O executivo é capaz de prestigiar suas polícias com bons salários, com bons equipamentos, não ter um déficit como a gente tem aqui em São Paulo, que agora está sendo suprido pelo governador Tarcísio, que está abrindo concurso. O legislativo, com leis pesadas, e as pessoas me cobram o tempo todo, tenho certeza que o Douglas também era cobrado. Por que que vocês não mudam? Olha, eu sou um no meio de 513. A minha parte eu faço. 99% dos meus votos é contra o governo Lula. E eu sou do MDB, que é o partido que é base. Então, para mim, é muito mais difícil. Porque as pessoas não sabem os bastidores. Então, quando você é do PL e você está fazendo oposição ao Lula, ok, você está seguindo a diretriz do partido. Eu não, eu estou seguindo as minhas convicções. Eu não vou apoiar um governo que pense em vetar a saidinha. Eu não vou apoiar um governo cujos companheiros, muitas das vezes, vê lógica no assalto. Eu não vou apoiar um governo que passa uma mensagem lá dos seus, alguns dos seus ministros, falando, não, tem que humanizar, tem que colocar tornozeleira eletrônica. O que que o cara que está aqui embaixo cometendo um 5-7, que é o roubo, pensa? Bom, se eles estão falando isso lá em cima, o negócio aqui está desandado. A porteira abriu. É esse o recado que essas autoridades passam quando eles falam que tem que se humanizar o crime. Quanto ao PCC, que é fruto aqui do estado de São Paulo, o PCC é uma organização, uma das maiores do mundo, que visa dinheiro. Eles não querem confronto. Eles não querem matar policiais. Eles não querem contra as autoridades. Eles querem pagar policiais corruptos, juízes corruptos, promotores corruptos, advogados corruptos. Eles querem bancar isso daí. Eles não querem o confronto. O Tirissa brigou com o Marcola. O Tirissa é da ala mais radical. Ele já quer expandir os territórios. E se for preciso fazer isso, que vá contra outras organizações criminosas, como, por exemplo, o Comando Vermelho. É por isso que está tendo esse racha, um dos motivos que está tendo esse racha dentro do PCC. Agora, se nós não tivermos a união dos três poderes, executivo, legislativo e judiciário, qual é a mensagem que o judiciário passa na sua Corte Suprema quando faz um julgamento que, na minha humilde opinião, e eu fui advogado, tenho OAB, está usurpando a função pública. Quando eles querem descriminalizar o porte de entorpecente, dizendo que 60 gramas é permitido, essas pessoas não têm a mínima noção como funciona uma biqueira. E se você me permitir, Lacombe, eu falo rapidamente, menos de um minuto. A biqueira funciona o seguinte, para quem está aqui em São Paulo, Avenida Roberto Marinho com Palmares, ali tem uma biqueira. Então você passa com o carro, dá o dinheiro, dá a volta no quarteirão e pega o seu entorpecente. Se esse traficante for preso com um pino de cocaína e vai ter ali um grama, sei lá quanto, ele é traficante. Ao passo que se a gente pegar um playboy e vai numa biqueira e compra 5 quilos ou um tijolo de maconha e deixar na sua casa armazenado, ele é usuário. E esse precedente que o Supremo, com esse julgamento, quer passar, vai soltar milhares de traficantes. E a gente sabe que as organizações do crime, eles vivem através do tráfico de drogas. Cocaína é ouro para eles. Fala assim, nossa,
vamos deixar sempre com o povo a quantidade, porque agora nem preso nós iremos mais. É, traduzindo para os cariocas, eu não sei como é que o pessoal de Cuiabá, como é que o pessoal do Sul fala, mas no Rio, biqueira é boca de fumo. Né? Então, biqueira é uma expressão boca de fumo. Em São Paulo. Boca de fumo. Então, isso. Vamos lá. É, gente, vou pedir um favor. Olha, 9.500 visualizações simultâneas aqui no canal do Braddock Show, mais a TV Flórida, mais o pessoal que está no X, lá no arroba Braddock Show, mas o número de likes está baixo. Então, por favor, todo mundo clicando ali na mãozinha com o polegar para cima, no joinha, no like, para a gente subir 3.400 likes para 9.500 visualizações. O número de likes pode aumentar. E lembre-se também de participar pelo Superchat, tá? A mensagem de vocês fica em destaque e vocês ajudam a produção do Braddock Show. Bom, uma notícia, eu falei aqui de Cuiabá, né? Uma notícia da região metropolitana de Cuiabá, ali, Várzea Grande. 6 detentos fugiram hoje de um complexo penitenciário na região. É um presídio estadual, a Secretaria Pública de Segurança está investigando, mas eu quero puxar a questão dos dois presos lá de Mossoró, né, que só fazendo piada mesmo, que é um negócio impressionante, eles foram capturados hoje, os dois presos, nunca tinha havido fuga em presídios federais de segurança máxima, foi o Lula chegar à presidência de novo, né, que dois fugiram lá de Mossoró, e gastou-se uma fortuna, 2,5 milhões de reais, 51 dias tentando capturar, uma operação enorme, mas toda concentrada ali na região de Mossoró, né? Não, eles estão aqui. E aí o Ricardo Lewandowski, esses 2,5 milhões de reais que eu citei, que foram gastos aí nessa operação, esses 2,5 milhões incluem também um passeio de helicóptero que o Lewandowski fez, ministro da Justiça, sobrevoando ali a área, dizendo, não, eles estão aqui. E hoje foram capturados numa operação da Polícia Federal em parceria com a Polícia Rodoviária Federal. E o Lewandowski me veio com essa, de que foi uma vitória do Estado brasileiro. Quer dizer, pela primeira vez a fuga de presídio federal de segurança máxima. Eles ficam lá 51 dias tentando encontrar, né, só concentrando ali as operações na região ali de Mossoró e do presídio, né? E os dois foram localizados em Marabá, no Pará, a 1.600 quilômetros de Mossoró. Então, imagina, né? Se quando ainda estavam ali naquelas buscas, o Lewandowski já estava dizendo que a operação era um êxito, né? Bom, agora, né? Agora realmente a operação foi exitosa. Eles estavam lá concentrados em Mossoró, no Rio Grande do Norte, Gerson, e foram capturados em Marabá, a 1.600 quilômetros. Ah, detalhe, os dois vão voltar para Mossoró, de onde fugiram, e os dois, viu, juntinhos, voltam para Mossoró. Como comentar isso tudo, Gerson? Bom, primeiro, nós precisamos compreender que os dois ministros da Justiça do governo Lula até agora são dois exemplares de segmentos que não conhecem o tema, não conhecem realmente. O governo Lula chegou até a considerar separar o Ministério da Justiça e manter a ideia de ter um Ministério da Segurança Pública, até para que ele pudesse chegar nos 40, né? Que a ideia era ter os 40, né, ministérios para fazer aquele paralelismo, né, com o Alibaba. Mas, de todo jeito, não se chegou aos 40. Mas essa junção, tanto com Flávio Dino, que tinha um histórico muito lamentável, para não dizer suspeito, de uma relação com o seu próprio segmento policial. Há uma série de problemas, de denúncias que foram feitas no estado do Maranhão, ainda da gestão, seja da Polícia Militar, com promoções feitas de maneira irregular, facilitação política, há denúncias de delegados lá do Maranhão sobre a questão não somente da polícia, mas também com referência às investigações que eram feitas com o escopo político, em que eram direcionadas escutas telefônicas, tudo isso está documentado. Então, alguém que vem com esse background, com esse passado, para assumir a segurança pública nacional é muito difícil. Ele tinha ideias, por exemplo, de fazer a sua guarda
da Ivariana. Né? Ele gostaria de hipertrofiar a Força Nacional na mão do ministro da Justiça. Ele tinha uma ideia de ter uma polícia na sua mão que ele pudesse exercer o papel de uma polícia política. Tudo isso ele não conseguiu exercer, passa para o Lewandowski, que vem do Supremo Tribunal Federal, vem alguém que não conhece absolutamente nada de segurança pública. Então, um foi um gestor de segurança pública, no mínimo, questionável, e o outro, sem conhecimento. E eu quero deixar aqui para reflexão e até para desafio para os outros dois integrantes aqui da bancada, uma ideia que me incomoda muito no Brasil, que é a questão do sistema penitenciário. Eu já trabalhei dentro de presídios, viu, Lacombe? Não na parte de segurança, mas nas visitas aos presídios. Inclusive, visitas aos presídios, não só masculinos quanto femininos, também até mesmo que em São Paulo tem outro nome, antigamente era Funabem, depois virou Casa. Em São Paulo tem outro nome. Lá no Rio a gente conhecia como Funabem, mas eu participei de trabalhos feitos pela igreja, de visitar essas pessoas. E sempre entendi o seguinte: eu sou contra a impunidade, mas eu sou extremamente favorável a que a gente faça um sistema penitenciário muito maior e muito mais bem estruturado, em que o preso ele cumpra a sua pena, trabalhe, possa estar ali e, pelo Estado, que ele tem as condições mínimas ali de sobrevivência, de vida, que tem possibilidade até mesmo de recuperação, aqueles que não têm possibilidade de recuperação, que eles estejam seguros, como deveria acontecer nos presídios de segurança máxima. Mas o governo que logo no primeiro, em 2023, o Marcola já é transferido lá de Rondônia para Brasília, e hoje ele está em Brasília. Há muitas desconfianças de que isso foi feito fruto de um tratamento político. Veja que existe toda uma influência hoje desse segmento do narcotráfico, como muito bem foi explicado pelos nossos colegas que conhecem São Paulo, que o crime organizado ele está presente na justiça, está presente no parlamento. O Rio de Janeiro agora, com esse exemplo, né, do assassinato da Marielle e do Anderson Gomes, do motorista, nós vimos a influência, né, do poder político junto ao narcotráfico, junto à dominação das áreas, mas o fato é que o nosso sistema penitenciário é caótico, é lamentável. O que a gente vê no Brasil é ridículo. Agora, qual é a pauta da esquerda? Desencarceramento. Qual é a pauta que eu entendo ser a legítima? É aumentar o número de presídios, trabalhar com os presídios, muitas vezes até mesmo com uma polícia judiciária, uma polícia penitenciária muito melhor, mais equipada, mais treinada, e não isso que nós estamos vendo. Essas fugas elas não são coincidência. Essa é uma sinalização de um sistema colapsando que a gente precisa olhar com muito mais cuidado. Você sabe que eu tenho conhecido que é juiz, primeira instância, vara criminal, e que veio me dizer, não, que nós temos que desencarcerar, porque a população carcerária brasileira é a maior do mundo. Eu falei, não, proporcionalmente à população do país, não, isso varia, está ali 20º, 29º. Eu tive que fazer uma pesquisa, assim, mais usando aquela ferramenta, né, qualquer altura, não, botei lá, últimos 6 meses, né, último ano, 29º na época. Era. Então, um juiz, né, que não sabia disso. Sobre os 40 ladrões, bom, 38 ministros mais os dois de Mossoró, de repente, mas Douglas, isso que o Gerson trouxe, a gente tem um exemplo ali de El Salvador, né, Nayib Bukele está ali apostando nisso, né? Aí vem os defensores dos direitos dos humanos, não, mas os abusos, mas a taxa de homicídios em El Salvador despencou lá de mais de 100 para 3. Né, por 100 mil habitantes. Então, será que, mesmo que haja, né, um erro ou outro, será que isso não representa um avanço considerável? É claro que sim, né, Douglas? Com certeza, Lacombe. O que acontece é o seguinte, eles tentam brigar contra a realidade. A realidade está aí, mostrando para a gente que a briga, a luta contra o crime organizado pode ser aplicada exatamente aquilo que está sendo feito em El Salvador. Mas eu gostaria também de puxar um gancho aqui que foi dito pelo coronel Gerson, a respeito da atuação dos nossos ilustres ministros, né?
Houve essa troca aí de cadeira do ministro Flávio Dino com o ministro Ricardo Lewandowski. Lewandowski chegou no governo Lula absolutamente perdido, não sabia o que fazer. É, deu de cara com esse problema aí. A única coisa que ele soube fazer foi ficar dando entrevista atrás de entrevista, falando coisas que não ligavam, né, com cré. E quanto mais ele falava, mais ele se prejudicava. E das raras vezes em que ele não falava sobre a fuga de presídios de Mossoró, Ricardo Lewandowski aparecia ao lado do ministro Alexandre de Moraes, naquele tal de Centro Integrado de Enfrentamento à Desinformação e Defesa da Democracia, o CIED, né, que é aquele olhão, aquele olho gigantesco. Então, ele passou a maior parte do tempo dele, junto com a advogada-geral da União e membros do Ministério da Justiça e Segurança Pública, empenhados em auxiliar o ministro Alexandre de Moraes, já nesse período de pré-campanha, procurar as pessoas que estariam, de certa forma, divulgando fake news nas redes sociais, né, para poder prender essas pessoas, localizar essas pessoas, para poder fazer com que essas pessoas respondam por determinados crimes de opinião. Né. Então, se ele tivesse utilizado, empregado o tempo dele para ir atrás desses dois fugitivos de Mossoró, ao invés de ficar procurando pelo em ovo, perseguindo os desafetos políticos do então presidente da República, do presidente Lula, né, do governo Lula, talvez a gente tivesse conseguido capturar esses dois fugitivos antes, não durar 51 dias, porque afinal de contas o Estado já mostrou que é eficiente quando ele quer encontrar alguém. O Estado mostra eficiente quando quer encontrar alguém, prova disso foi o que aconteceu, por exemplo, no 8 de janeiro. No dia 9 de janeiro, mais de 1.000 pessoas já estavam presas, identificadas. Tá entendendo? Então, assim, não é possível que em menos de 24 horas eles consigam lá identificar e prender mais de 1.000 pessoas e em 51 dias se matando para conseguir achar dois fugitivos de extrema periculosidade que fugiram de Mossoró. Então, me parece que existe uma falta de disposição por parte do governo, né, em trazer mais segurança para a população, em combater o crime, e mais disposição por parte do governo em perseguir os seus desafetos políticos, porque aí eles mostram a eficiência do Estado. É impressionante, Lacombe. E o pessoal no chat aqui está pedindo que a gente fale do Twitter Files. Comentamos um pouco ontem, né, Constantino, Fabiana Barroso, Pogos. E tem esse aspecto que o Douglas trouxe. Né? Tem lá, para quem não sabe o que é isso, o Twitter Files, são três jornalistas, um americano, dois brasileiros, o Michael Schellenberger, o Davi Agapi e o Eli Vieira Júnior, né, tiveram acesso a uma série de e-mails trocados por executivos do Twitter, né, e todos eles muito assustados com a pressão ali do Alexandre de Moraes, do TSE, para censurar, para banir contas e para passar dados de usuários que usaram hashtag. E delegado, bom, vou abrir o nosso leque, mas fique à vontade para comentar a questão de Mossoró, que o senhor quiser, mas tem um e-mail que é assim, é o exemplo do absurdo completo, né? É o diretor jurídico do Twitter América Latina, que vem ao Brasil, né, para uma reunião com Alexandre de Moraes, e lá no gabinete, num local que ele visitou Alexandre de Moraes, ele viu agentes da Polícia Federal e técnicos do TSE investigando hashtags. Hashtags. Enquanto isso, o pessoal de Mossoró lá está vazando, porque é carnaval, porque as 160 câmeras deram problema, porque havia uma possibilidade de furar o teto, porque os dois encontraram um alicate para cortar as grades. Então, delegado, é muito esforço para censurar, né? Muito empenho numa tirania, enquanto isso, o que importa realmente está completamente largado. Bom, o Lewandowski entende tanto de segurança pública quanto eu entendo de turbina de avião. Ele não entende absolutamente nada. Nada. E os policiais penais federais, tenho falado isso constantemente, eles têm que fazer um estágio nas penitenciárias estaduais. Tem alguns procedimentos que você não aprende em academia de polícia. Eu trabalhei numa época no Grupo de Operações Especiais em que tinha um antigo Dakar 3 aqui em Pinheiros. E ele ficava a cargo da Polícia Civil. E todas as quartas e sextas-feiras o GOI auxiliava e ajudava nas revistas. Tem um procedimento chamado bate-grade, bate-teto. E tem policial que sequer sabe o que é isso. É você pega uma barra de ferro e sai batendo nas grades. Pelo barulho que uma das grades pode fazer,
você consegue detectar se está cerrada ou não. No teto, é a mesma coisa. Bate teto, bate grade. E os presídios federais, são 5 no Brasil, não tem superlotação, tem excesso de policiais penais. Aqui em São Paulo, nós temos presídio com 1.500 presos, onde fica 4, 5 à noite. E nesses presídios federais, onde tem um preso por cela, eles conseguem deixar esses presos fugirem. Sequer foram capazes de entender, porque não fizeram estágio, porque o ministro não fez pesquisa, que hoje você trabalhar com cães em penitenciária é excelente. Cão não conhece suborno, cão é muito mais barato, o cão acorda com muito mais facilidade do que um policial penal, que às vezes tem que se matar de fazer bico. E quando você coloca, temos aqui em São Paulo algumas cadeias, cães a cada 50 metros, com telas, né, com grades, você coloca um cão lá, o preso não vai fugir por tatu, que é buraco, não vai fugir correndo, e só vai conseguir fugir se tiver um resgate de detento. Só que não fazem isso. Um cão, ele consegue sentir o olfato 40 vezes mais do que um ser humano. Enxerga melhor do que um ser humano. E eles não são capazes de usar isso. E aí a gente vê o ministro falando que é uma vitória. Uma vitória aonde? Aquilo lá foi um esculacho, foi um tapa na cara da sociedade. Fugir daquele jeito. E depois ele vem numa entrevista e fala, é por causa do carnaval. Ora, eu trabalhei no 47 DP aqui em São Paulo, Capão Redondo, em 2001. Era conhecido Triângulo da Morte, Capão Redondo, Parque Santo Antônio e Jardim Ângela. Tínhamos 200 presos. 200 presos. Onde deveria caber no máximo uns 45. E todas as noites a gente fechava a delegacia para evitar resgate de preso. E todas as noites eu pegava lá uma barra de ferro e eu mesmo ia bater grade. E não fiz concurso para isso. Mas eu estava com a responsabilidade da cadeia. Agora, você deixar fugir dois presos do Comando Vermelho, matadores, chefes de facção criminosa, sair pela porta da frente, falhar em todos os sentidos. Aqui em São Paulo, quando vai ter obra numa cadeia, o policial penal ele anota, ó, você está entrando com um serrote, você está entrando com um alicate, você está entrando com uma máquina assim. Na hora dele ir embora, ele tem que mostrar essas máquinas. Mas não, lá simplesmente largaram um alicate. Então, uma sucessão de erros. A começar pela escolha do ministro, que não entende nada de segurança pública. Quanto ao Twitter, quanto ao STF, mas é claro e evidente como a luz solar, que nós estamos aí numa velada, ou talvez não, censura. É triste. Vamos falar um pouquinho de economia. Vou juntar aqui duas pautas sobre esse tema. Né? Apenas 34% dos brasileiros estão satisfeitos com a economia do país. Esse índice está abaixo da média mundial, né? A média dos países, as pessoas, em geral, ali na média mundial, 40% estão satisfeitas com a economia dos seus países, né? Então, não há propaganda enganosa capaz de esconder essa gastança sem fim do PT, né, essas interferências todas na economia, essa intervenção estatal, em estatais sendo destruídas, empresas privadas sofrendo interferência, né, sanha arrecadatória, imposto. É nisso que o PT pensa, com essa conversinha de que vai ter déficit zero, algo que está muito claro que é irrealizável, né? E a interferência do governo federal na economia, em estatais, em empresas privadas como a Vale, mas não apenas isso também, né? A insegurança jurídica, por exemplo, isso tudo está afastando investidores estrangeiros do Brasil. E com essa fuga, Gerson, o Brasil está na lanterna de investimentos estrangeiros nesse mercado global. Não só está na lanterna, Lacombe, como a percepção de que o Brasil poderia ser aquele parceiro do Ocidente para onde parte dos investimentos que estavam colocados na China
migrariam naturalmente. Existe uma política nos Estados Unidos e na União Europeia de procurar fazer uma alternativa àquela concentração da cadeia logística que estava na Ásia, trazendo para alguns países, e aí se beneficiam os países mais próximos e mais confiáveis, que tenham estabilidade jurídica, países que tenham estabilidade econômica e estabilidade política. Infelizmente, o Brasil hoje, quando você toca nesse assunto aí do Twitter Files, ele entra no universo de um país com a luz amarela acesa no aspecto das suas políticas externas, com seu alinhamento com o Irã, por exemplo. Não podemos esquecer daqueles dois navios de guerra que foram permitidos a portar no Rio de Janeiro logo no início do governo Lula. Isso acendeu um sinal amarelo. As próprias declarações do presidente Lula de apoio à Nicarágua, a Cuba, agora mesmo o PT faz uma parceria com o Partido de Cuba, o apoio à Venezuela, mesmo nessa eleição e nesse processo político bastante questionável aqui na América do Sul, de modo geral, todos olham com muita desconfiança aquela democracia exuberante que o Lula defende ali na Venezuela. Tudo isso está sendo muito observado fora. E os investidores começam a perceber que aquilo que se vendeu no governo passado de investimentos em infraestrutura com marco temporal de 10, 20 anos, aquilo já não é, talvez, algo seguro para você colocar os fundos de investimento, por exemplo, e todos aqueles investimentos que são feitos de médio e longo prazo. Bom, então o Brasil ele deixa de surfar essa onda, que é uma onda muito importante. Por outro lado, a percepção econômica, nós ainda não chegou ao ponto de causar assim, um incômodo na população, e aí, novamente, eu quero colocar São Paulo, aproveitando os nossos dois convidados aí de bancada hoje. São Paulo é o culpado, viu? É o culpado da gente ainda não ter chafurdado, da gente não ter caído. O agronegócio de Mato Grosso, aí da sede do Braddock Show do Oeste Brasileiro e a pujança do estado de São Paulo fazem com que essa percepção, Lacombe, ainda não tenha chegado naquele tripé do governo Dilma. O governo Dilma ele chegou a se tornar insustentável quando ele conciliou crise econômica com a segurança pública colapsada e com a corrupção graçando ali o Mensalão, Petrolão e Lava Jato e tudo isso que a gente já conhecia. Bom, hoje o grupo que retorna ao governo ele reedita tanto a questão da corrupção quanto ele também reedita a questão das políticas públicas equivocadas na segurança pública, que nós já discutimos hoje aqui em todas as primeiras pautas. Agora, particularmente na economia, esse modelo, Lacombe, ele não tem como dar certo. A gente já sabe, a gente já conhece o fim da história. Porém, nós temos ali os Faria Limers, né? Nós temos os Faria Limers, né? Nós temos o pessoal de São Paulo. Há uma elite econômica em São Paulo que ainda dá sustentação. Nós não podemos esquecer que, para derrubar o governo Bolsonaro, juntou-se Alckmin e Lula, ou seja, juntou-se todo um grupo que o nosso deputado aí conhece muito bem do MDB, do PSDB, de outros partidos que se juntaram para derrubar o Bolsonaro. E esses partidos, eu quero crer, nem todos estão satisfeitos com isso que está acontecendo. Então, deixo essa provocação, principalmente para o deputado federal, o Palumbo, que possa nos dizer, ele que conhece o MDB, ele que conhece aquele MDB que estava junto com o PT no impeachment da Dilma, assume com Temer, dá uma arrumada na casa, por exemplo, vota a lei das estatais proibindo o uso político das estatais, isso caiu com a chegada ao PT, houve aquela legislação, inclusive mini-reforma trabalhista, inclusive proibindo o imposto sindical, isso caiu com o retorno do PT, até a própria responsabilidade fiscal também foi feita pelo MDB ali naquela transição, naquele governo tampão, isso também caiu agora com o retorno do PT. Então, Lacombe, eu creio que essa percepção ainda não chegou num ponto de uma insatisfação tal que abale, talvez, a política nacional, mas vai ser sentido agora nas eleições municipais. Eu creio
que nós teremos já uma sinalização importante nas eleições municipais de que a população percebe que a inflação subiu e que essa proposta do Partido dos Trabalhadores vai nos levar a um Dilma 3. Bom, vou passar para o delegado então primeiro, né? Aliás, o Michel Temer, ele fez um bom governo, a gente tem que admitir, ele fez coisas boas, lei das estatais, lei da responsabilidade fiscal, né? Ele, teto de gastos, ele fez ali a mini reforma trabalhista, teve muita coisa boa, tirou o Brasil do abismo ali em que a Dilma colocou, mas apesar disso, né, a gente tem que lembrar que foi o Michel Temer que indicou o Alexandre de Moraes para o Supremo. Aliás, na homenagem ao Temer hoje em Brasília, o Alexandre de Moraes foi vaiado. Delegado. Olha, quanto ao MDB, né, eu levo o meu mandato, fui vereador 2 anos aqui na cidade de São Paulo, depois pulei para deputado federal. Eu sempre levei meu mandato de forma independente. Eu nunca visei cargos e muito menos emendas. Eu não tenho cargo na Prefeitura de São Paulo, não tenho cargo no Governo do Estado de São Paulo, não quero ter, não tenho cargo no Governo Federal e também não quero ter, justamente para poder agir com independência. Eu, como havia dito, voto 99%, isso é pesquisa, contra o governo Lula e sou de um partido que é base, mas eu levo meu mandato de forma independente. E sofro alguns tipos de represália, como, por exemplo, recadozinho que vão me tirar da comissão de segurança, não me coloquem em comissões que eu peço para entrar, faço isso de maneira oficial, pedi para entrar na comissão de educação para poder ajudar o Nicolas, até hoje não me colocaram, pedi para entrar na comissão de fiscalização e controle, também não me colocaram, ou seja, eles vão me matando na unha, mas eles não vão conseguir acabar com a minha honra e com a minha dignidade. Eu preciso de um partido político. Falo isso há muito tempo, partido político tem dono, nenhum deles presta. Todos eles têm gente boa e tem ruim. Tem uns que só tem gente ruim, mas a maioria tem dono. Aliás, todos têm donos. E os deputados que se elegeram na base do conservadorismo, inclusive policiais, tem policial aí votando uns mais de 70% a favor do governo. Sabe o que é isso aí? São os pseudos encantos do poder. É emenda, é cargo, é ficar ali com os amigos do rei que estão mandando. Ou seja, já se venderam. Já se venderam. Quem manda nesse país aqui não é a direita, não é a esquerda. Quem manda nesse país aqui é o centrão. O dia que acabar o poder das emendas, este governo aí vai cair. Agora, quanto à economia, se eu ganho 10 mil reais e gasto 15, é lógico que eu vou quebrar. Se a gente passa de 23 ministérios para 38. A gente despeja dinheiro de emenda para aprovar todos os projetos de lei. Gastos e mais gastos com Bolsa Família. Vão dando dinheiro para as pessoas, mas não ensinam ela a pescar. Vou citar outro exemplo, eu gosto muito de exemplo. Estava eu aqui na favela do Buraco Quente, Zona Sul de São Paulo, cumprindo o mandado, acordei cedo. Quando chegou umas 10 horas, 11 horas, uma mulher me sai, se preguiça. Agora eu vou pegar meu dinheirinho do Bolsa Família e vou tomar minha cervejinha. Eu me senti um verdadeiro idiota. Me senti um verdadeiro imbecil. Por causa de atitudes como essa. Ou seja, você dá benefícios, dá ali o Bolsa Família e depois na campanha você chega com aquele discurso. Olha, se esse governo sair, vocês vão perder isso daí. Mas o que mais me deixa abismado é a cara de pau de deputados que eles se elegeram nas costas do bolsonarismo, do conservadorismo, e depois votam a favor do governo. Mudaram de lado. Eu não usei a imagem do Bolsonaro. Apoiei ele no segundo turno, mas nas minhas duas campanhas, eu nunca fiquei atrás dele como aquele suricate para aparecer lá 5 segundos na TV para ganhar a voto. Eu queria me testar, e me testei para vereador, e me testei para deputado federal. Sou de direita, continuarei sendo de direita, combato a esquerda, mas tem muito embusteiro lá contra, que se elegeu na base do conservadorismo do bolsonarismo e agora estão lá fazendo L. Douglas, e aí? O Lula está direcionando o Brasil, infelizmente não apenas o Brasil do PT, o Brasil verdadeiro, direcionando o Brasil para aquele precipício, para aquele abismo para o qual Dilma Rousseff e Guido Mantega nos levaram. A gente está nesse caminho de novo, nesse descaminho.
Com certeza, Lacombe. Mas o que mais me incomoda, o que mais me deixa triste é ver a percepção do povo brasileiro desesperado, de fato, procurando uma esperança. Né? Porque, assim, é muito fácil. A gente sabe da realidade, a gente sabe o que está acontecendo no Brasil hoje em dia. A gente sabe que esse pessoal, eles só falam da boca para fora com relação a ajudar os mais pobres. Mas aquela população que escuta esse discurso de que, ó, a gente vai poder voltar a comprar no final de semana uma picanha acompanhada de cerveja, a gente vai poder voltar a ir no mercado e comprar não sei o quê, vai poder sustentar os nossos filhos, etc. Essa população, a mais vulnerável, a essa população, a que realmente está lá na ponta precisando de recursos, é desse povo que eu mais sinto, eu não vou dizer que pena mesmo, tá entendendo? Porque eles são realmente enganados por parte do governo federal. São realmente enganados por parte do governo Lula. E assim, é inadmissível isso, porque poucos deles ainda têm acesso à realidade, poucos deles têm acesso à verdadeira informação, poucos deles conseguem, por exemplo, ter acesso a um Braddock da vida, ter acesso às informações que de fato vão fazer com que a vida deles seja impactada. É por isso que a gente tem que brigar para que não tenha essa regulamentação das redes sociais. Mas isso que o governo Lula está fazendo é criminoso, é absolutamente criminoso. O Estado está gigantesco, a população não está conseguindo se sustentar. O pessoal vai no mercado com 100, 200 reais, não consegue voltar com, sei lá, um terço do que comprou na semana retrasada. A gente está com 249 bilhões de déficit aí no setor público, 306 bilhões de déficit só no INSS. Quem pensa que vai se aposentar? Eu não sei com que cabeça o brasileiro acredita ainda que vai se aposentar com o INSS. O INSS já passou há muito tempo 306 bilhões de déficit só nesse ano de 2023. Isso sem falar nas estatais que teve o maior déficit dos últimos 8 anos, sem contar aí na pandemia, porque a pandemia foi um caso aí à parte. Num governo que tem 38 ministérios, que gasta mais de 28 milhões de reais por ano em reformas nos seus palácios presidenciais e mais de 1 bilhão de reais em viagens, tá entendendo? Isso é cuspir na cara da população brasileira. Né? E, assim, as pessoas mais humildes, elas infelizmente não têm acesso a essas informações, tudo que eles escutam é um discurso composto por parte dessa esquerda nojenta, podre, que quer instrumentalizar o estado de decadência dessas pessoas que dependem de um Bolsa Família, que dependem de uma assistência social. Eu, no meu último ano de mandato, eu visitei cerca de 38 núcleos de assistência social aqui no estado de São Paulo. Está decadente o negócio, a situação está decadente. As pessoas, elas entram dentro de um CRAS, né, de um Centro de Referência de Assistência Social, e elas, de fato, eu olho para aquelas pessoas e vejo que elas estão precisando de ajuda sim. Tá entendendo? Precisa de um apoio, qualquer coisa. Mas o governo federal, ao invés de fato querer ajudar essas pessoas, o que eles querem é fazer com que essas pessoas permaneçam na dependência eterna do Estado. Tá entendendo? Eles não querem de fato resolver o problema. Então eles precarizam a situação do atendimento do setor público, justamente para não conseguir atender a demanda daquelas pessoas, e aquela gordurinha que serviria para conseguir atender a demanda daquelas pessoas, eles utilizam em coisas supérfluas, 38 ministérios, gastos envolvendo aí a Janja em viagens, e etc. Entendeu? É uma conta que não fecha, o Estado está gigante demais nas costas das pessoas, e eu acredito que, meu, isso daí só se resolve ou com muita oração ou com um 2013 de volta acontecendo em pleno 2024, Lacombe. Bom, e a questão toda, eu acho que passa muito por isso. Quer dizer, claro, tem toda essa intervenção estatal, essa interferência em empresas estatais e privadas, mas a grande questão é essa que o Douglas citou, é uma gastança sem fim, não pensam em cortar custo de maneira nenhuma, né, e estão atrás de aumento de imposto, aumento de imposto, aumento de imposto. Chega uma hora que tem limite. Uma hora não tem mais como aumentar imposto, né, é contraproducente completamente. Então eu vou puxar para a gente encerrar o programa a pauta 10, né, que fala justamente sobre aumento de impostos na Bahia, né, que é governado, acho que há 16 anos, pelo PT. Está lá agora o Jerônimo Rodrigues, não sei se vocês lembram dele, é aquele governador que foi com o Lula para a China e estava preocupado com a playlist que ele ia fazer para levar para a viagem da China, e estava ali pedindo dicas nas redes sociais dele para a playlist, né? Ele estava preocupado com isso, essa era a maior preocupação dele. E ele anunciou lá um aumento de ICMS na Bahia. Não é o único estado, não. No Rio Grande do Sul, já falei sobre isso aqui, o Rio Grande do Sul também, o Eduardo Leite, do PSDB, também já está anunciando aumento de ICMS lá.
Na Bahia, impressionou, porque o aumento não é pequeno. Então, o imposto vai subir o ICMS de 4% para 20,5%, 20,5%, e com isso todos os alimentos aumentam. ICMS de bebidas alcoólicas, exceto a cerveja, ele livrou a cerveja, sobe mais ainda, vai para 27%. E, Gerson, é isso que a gente sempre fala. Eles vendem essa historinha de que vamos aumentar a arrecadação de impostos porque nós vamos dar dinheiro para o governo nos ajudar. E olha a desculpinha do governo baiano para esse aumento, né? Eles estão dizendo que esses aumentos são, vou ler, um esforço para garantir equidade no mercado, eliminando isenções fiscais que favoreciam grandes operadores, e que a nova política tributária não afeta os negócios de menor porte. Está me lembrando um pouco aquela história da Janja com a Choquei. Amigo, o imposto é só para o empresário, não para o cliente. É mais ou menos a mesma coisa. A Bahia, Lacombe, ela tem se tornado um dos maiores exemplos das incongruências do Partido dos Trabalhadores no que diz respeito ao discurso e à prática. Eu creio, inclusive, que agora, já nas eleições municipais, nós já teremos alguma resposta da população em relação a isso, e eu vou até conectar com as nossas primeiras pautas. Não é só a questão da economia na Bahia, mas a segurança pública também. Hoje, grande parte das cidades com os maiores índices de violência no Brasil hoje estão na Bahia. Nós temos hoje na Bahia uma insegurança social muito grande, porque a despeito de Salvador, eu estive lá recentemente, ter se transformado numa cidade muito bonita, e existe realmente toda uma infraestrutura de aeroporto, de shoppings, ali a parte do litoral está muito bonita. No entanto, o interior da Bahia, eu fiquei chocado. Eu estive no interior da Bahia em áreas que estão abandonadas, particularmente no que diz respeito à saúde, educação e segurança pública. Então, a própria população já percebe que aquele jogo político que era feito na época das eleições, ao contrário do que a gente muitas vezes de maneira equivocada atribui a vitória do PT ao Nordeste, o que nós percebemos foi que de 2018 para 2022 já houve um aumento de conscientização no Nordeste em relação a essa hipocrisia. Então você veja que a própria questão dos impostos, até mesmo isso já caiu na... Eu posso dizer que é de domínio comum a tal da curva de Laffer. Hoje todo mundo sabe que os impostos, eles podem subir até certo ponto. A partir daquele ponto, você começa a ter uma diminuição da arrecadação. Não só porque as pessoas passam a sonegar, mas porque os negócios também começam a fechar. Então esse raciocínio que você levanta, de atingir somente os grandes negócios, as grandes empreendimentos, isso, na verdade, se reflete nos fornecedores, reflete nos médios, que, por sua vez, vão se sentir nos serviços. A gente começa a perceber que a microeconomia começa a colapsar. E daí, que já apresenta umas surpresas que pouca gente tem falado. A política local é muito triste. Nós sabemos que ainda existe o turismo, né? Ainda que essa palavra remeta aqui ao meu passado profissional, mas o coronelismo no Nordeste, todos sabem do que se trata, né? A compra de votos, aquela estrutura municipal onde as famílias são obrigadas a empregar alguém na prefeitura, seja ali o motorista da ambulância, seja a merendeira da escola. Esse esquema no Nordeste e particularmente na Bahia. Não existe mais justificativa. Você, baiano, que está me ouvindo, as pessoas que têm contato, está na hora de vocês se libertarem, porque essa lógica perversa do PT, fundada e transformada esse gigantesco, que tem a possibilidade de ser uma potência agrícola, de turismo industrial, transformada esse Estado num meio de mão e que a gente não prospera por causa da sua política. Vamos ver o que vai acontecer. Cenas de paz.
Já no finzinho do programa, deixa eu pedir ao pessoal que clique ali na mãozinha com o polegar para cima, no like, no joinha, porque chegamos a quase 10 mil visualizações e o like está só 5.400, pessoal. E deixa eu agradecer algumas pessoas que mandaram mensagens pelo Superchat, participaram pelo Superchat, contribuíram com a produção do Bradock e deixaram algumas mensagens. Delegado Palumbo, a louca do inglês, amo o seu trabalho em Brasília, delegado Palumbo. Querido Coronel Gerson, a Sueli Bueno. Querido Coronel Gerson, sempre com ótimas análises. Bradockers, é como chamam os espectadores do Bradock. Vamos subir os likes. Obrigado, a Sueli. Cliquem no joinha. E Cida Manetti também, espectadora assídua do Bradock, do 4x4, por mais delegados Palumbo no Brasil. Delegado, então, seu comentário final. O PT quer nos convencer de que imposto é tudo de bom. E não é, está muito longe de ser, muito pelo contrário. A Bahia, mas você vai esperar o quê? De um governo que no carnaval aplaude uma lei que proíbe a arma que joga água de criança no carnaval? Você vai esperar o quê de um governo que é campeão de invasão de terra? Você vai esperar o quê de um governo onde o Estado é o mais violento proporcionalmente do país, onde tem várias facções? É lamentável. Eu sou casado com uma mulher que é filha de baiano. Eu adoro a Bahia, estive aí recentemente em Ilhéus, mas que a gente vê o povo sofrido, sendo subjugado e muitas das vezes votando por causa de migalhas. Se o PT fosse bom, a Bahia estaria lá, ó, é um dos estados mais prósperos. Mas não, está aí os números. Veja o número de desempregados, violência e um governo que aplaude a arminha que solta água. Ó, vamos proibir, porque isso não é legal para as mulheres. Vai atender um viés político ideológico de umas mulheres feministas, né, que não são femininas, são feministas, para atender. E aí todo mundo bate palma para esse tipo de atitude, enquanto o crime corre solto nas ruas do estado da Bahia. Douglas, a Bahia numa situação muito delicada, governada há muito tempo mesmo pelo PT, né? E na Bahia, no governo federal, estão lá os petistas querendo a todo custo tirar o nosso dinheiro, cada vez levar nosso dinheiro com impostos, impostos e mais impostos, Douglas. Exatamente, Lacombe. E vale a pena relembrar que o Jerônimo Rodrigues, ele é um poste do Rui Costa. Tá? Ele não faz nada que o Rui Costa não mande. Tá? Então, o Rui Costa, basicamente, está mandando ainda no estado da Bahia. E é o mesmo ministro da Casa Civil que recentemente saiu um escândalo aí com o nome dele citado em delação sobre fraude na área de saúde da Bahia. Então, assim, qual é o sentido deles quererem alimentar os cofres públicos? É justamente para isso aí. Essa é a essência do governo petista. Eles querem encontrar dinheiro em qualquer canto para usar em causa própria. Os respiradores que aconteceu foi um dos casos que mais bateu aqui na Assembleia nessa época. Eu lembro como se fosse onda da pandemia. Não quis decretar estado de calamidade para o estado de São Paulo, assinar um cheque em branco para o então governador João Dória, porque ele não especificou o que ele ia fazer com esse dinheiro. Tá entendendo? Da mesma forma, está aí o que o Rui Costa pode ter feito, né, ainda está sendo aí investigado, com relação aos dinheiros de repasse na compra de respiradores no estado da Bahia. E agora o seu sucessor querendo fazer um aumento de impostos, da arrecadação em cima da população mais carente, em cima da população que mais precisa, que a Bahia está assim, numa situação triste. É triste a situação econômica da Bahia, não só da Bahia, como boa parte do Nordeste também. E eles, inclusive, isso foi dito pelo delegado Palumbo, é verdade, eles utilizam desse discurso trariam essas pessoas benfeitorias em troca de voto, porque essas pessoas elas acabam confiando, né, elas têm essa esperança por parte desses governantes. Mas sabe, algo que foi dito aqui por parte do coronel sobre chamar a atenção da população do Nordeste para se atentar a esse coronelismo que acontece na região. Eu acho que nessa última geração nós temos pessoas que estão se levantando e que se podem apresentar enquanto saídas, né, a esse tipo de política que infelizmente é empregada na região do Nordeste.
Por exemplo, no estado do Ceará, a gente tem hoje um André Fernandes da vida. Entendeu? Coloca esse moleque aí para disputar o governo do estado quando ele tiver idade, que agora eu sei que ele não tem. Coloca lá, em Belém do Pará, você tem lá o Éder Mauro, tá entendendo? Que eu tenho certeza que está subindo muito nas pesquisas de intenção de voto. Então eu acho que essa corrente de direita que vem crescendo no Brasil nos últimos anos pode transformar o Nordeste, pode libertar o Nordeste, trazer o Nordeste sim uma esperança a mais, essa população não ficar acorrentada ao povo que durante a campanha promete mundos e fundos e depois que assume o poder simplesmente aumenta o imposto, tira da população que mais necessita, atinge a população mais carente e depois passa 4 anos e volta com a maior cara de pau, como se nada tivesse acontecido, para retirar dinheiro dessa mesma população. Eu não tenho paciência com esse tipo de gente. Né? Tá, Kombi? Diga. Alguém chamou? Não. Não, só para encerrar. Não, desculpa, porque eu tenho uma comunicação no ponto também, às vezes me confundo. Mas sobre isso que você falou, Douglas, das denúncias contra o atual ministro-chefe da Casa Civil, Rui Costa, quando ele era governador da Bahia, né, com essa compra aí de 48 milhões de reais foram gastos na compra de respiradores que nunca foram entregues. Perguntaram para o Lula sobre isso, um evento, e ele se calou, ignorou e disse apenas que o Rui Costa é como um primeiro-ministro, é muito competente. Então, estamos assim. 9h37, horário de Brasília, antes das despedidas, mensagem da CBF Agrofertilizante, que é a apoiadora do Bradock Show. CBF Agrofertilizantes. Faça negócios com quem apoia o Bradock Show. Contato 669-8419-7930. E na semana que vem, não esqueçam, tem a grande feira do agronegócio em Campo Novo do Parecis, em Mato Grosso, evento Parecis Super Agro, de 9 a 12 de abril, e no dia do encerramento eu estarei em Parecis para fazer uma palestra para o pessoal do agronegócio e Jair Bolsonaro vai participar da abertura do evento no dia 9. Tá? A feira tem o apoio da AproSoja e do Sindicato Rural de Campo Novo. Bom, 9h38, a gente fica por aqui, termina aqui esta edição do Bradock Show. Muito obrigado pela companhia, pela audiência. Coronel Gerson Gomes, boa noite, até a próxima. Boa noite, obrigado uma vez mais de estar com você, Lacombe. Obrigado, muito, muito importante sua presença aqui, viu, Palumbo? Porque para a população, a gente ter contato com os deputados federais, com os nossos representantes, é fundamental essa prestação de contas que você faz honesta do seu trabalho. Muito obrigado pela tua presença. Você é um representante de todos nós lá. E o Douglas é aquele jovem em São Paulo que a gente torce para ele voltar para a política muito rápido. Porque o teu desempenho aí, conheço gente do teu gabinete, tem uma sobrinha minha que está aí, que trabalhou contigo, sobrinha de coração, e que eu sei que ela faz um trabalho bacana com vocês aí em São Paulo. Torço muito pelo trabalho de vocês. É isso, Douglas vai voltar em breve, muito em breve. Delegado Palumbo, muitíssimo obrigado pela participação, boa noite para o senhor. Olha, muito obrigado, Lacombe, você sabe que eu sou seu fã. Coronel, obrigado pelas palavras, foi uma honra ladear esse debate, aí, essa conversa com o Douglas, é um excelente parlamentar, e espero também que ele volte o mais rápido possível. Muito obrigado, conte sempre comigo, Lacombe. Muito obrigado, delegado. Muito obrigado mesmo, de coração. Douglas Garcia, muitíssimo obrigado pela participação. Prazer revê-lo ainda aqui virtualmente. Muito bom. Boa noite para você. Boa noite, Lacombe. Boa noite, Coronel Jesse. Boa noite, delegado Palumbo. Muito obrigado aqui pela oportunidade de estar tendo esse ideia com vocês. Tá? Espero poder voltar outras vezes também. Sou fã do trabalho de todos vocês. Acompanho sempre o Bradock. Né? Não perco um dia que seja. Estou sempre aí à disposição para poder estar aqui trocando essa ideia. Muito obrigado. Que Deus abençoe vocês. Amém. Muitíssimo obrigado. Volte sempre. E a gente volta amanhã, pessoal, às 8 da noite, horário de Brasília. Boa noite para todo mundo. Até amanhã.